Bom dia pessoal, sejam bem-vindos ao canal da Socalco Garage. Hoje vamos fazer aqui um unboxing de um escape em titânio da Arrow para a KTM 1290 Super Adventure, modelos 2021-2022. E vamos fazer uns testes de som com o escape original e o escape, digamos, de rendimento. Temos aqui já o escape fora da caixa e todos os acessórios que vamos precisar. Também a ferramenta que necessitamos. Isto é muito simples de fazer. A única coisa que temos que desapertar é este parafuso Torx, este também da abraçadeira, e o parafuso principal que segura o escape, que serão substituídos por parafusos e anilhos que vêm junto com o kit do escape. Ok, parafusos tirados, os que falámos. A abraçadeira pode ficar aqui, pode pousar aqui, não tem problema nenhum. O escape é só puxar, sai muito facilmente. Como podem ver, a restrição de catalisador é enorme. Mas pronto, normas são normas. Escape montado é qualquer coisa de espetacular. É mesmo muito bonito. Muito bom aspecto, muito bem construído. Está aqui o escape original, que será guardado. Posso dizer que é muito fácil de instalar, são cerca de 10 minutos. Tenham atenção a colocar os O-rings de nylon antes dos anilhos, tanto por um lado como por outro. De resto, nada especial. Apontem os parafusos todos primeiro, só depois é que façam o aperto final. Esta porca trava muito bem, por isso não vejo qualquer tipo de problema. Também não é necessário muito aperto, principalmente aqui, para não partirem o carbono. A moto já está quente, já trabalhou, para podermos fazer uns testes de som sem o motor estar gelado. Aproveito para vos dizer que a nossa empresa é a Socalco Garage. Nós temos à venda este escape, além de outros acessórios para as KTMs e propriamente motas, algumas, incluindo esta incrível KTM 1290 Super Adventure S. Vai ser colocada à venda em breve. Espero que gostem. Podem adquirir os nossos produtos na nossa página de Facebook Socalco Garage. A nossa loja online vai estar disponível muito em breve, ou através do contacto por mensagem de Facebook, ou por telemóvel. Não deixem de contactar. Espero que gostem. Com DB Killer.